Ai, que vidinha boa, sou chofer de praça, trabalho de graça por pouco dinheiro. Chimarrão da Hospitalidade de 1971 foi um álbum bastante conhecido de Teixeirinha, quase simultaneamente lançado também em Portugal. Na capa, o cantor aparece tomando chimarrão, um símbolo da cultura gaúcha, mas sem trajar a indumentária típica. Foram sucessos o arrastapé chofer de táxi, em que mostra a virilidade típica do homem do sul da época, como uma espécie de motorista Dom Juan. A encorajadora milonga levanta a cabeça homem, o rasqueado notícias, uma homenagem ao palhaço e seu amigo Caboclinho II, morto num acidente de carro. A prosaica milonga passarinho canta, o valseado amor de contrabando, além do desafio Pegue Gruda, com a participação de Mary Terezinha, também presente em Rio Grande Brasileiro. Passarinho canta, canta no puleiro, e eu choro cantando, me recordando meu amor primeiro.